Cortou o cabelo? Cortou o cabelo? Não, mandei a braba, né? Fala, Taizinha! Corte militar? Corte militar não, né, cara? Corte Sigma! Corte Sigma! Eu falei pro cara, moço! Falei, moço, eu quero sair daqui épico! Ele falou meu nome, vou largar zero nessa careca! Eu falei, já é! Ele chegou e meteu em mim assim, ó. Tá aparecendo uma piroca careca, ó. Ele vou meter a zero! Lanquidez careca! Lanquidez careca, irmão! Ó, oh, olha o brilho! Lanquidez Ray Tracing in my head! Mas não, my head! In my head, irmão! Lucky Ray Tracing! Oh my god! Oh! Uma careca! Oh, Zé da Manga! Oh!